Leitura do livro dos Números. Naqueles dias, o Senhor disse a Moisés, no deserto de Parã: manda alguns homens observar a terra de Canaã, que eu vou dar aos filhos de Israel. Envia um homem por cada uma das vossas tribos paternas, e todos sejam dos principais entre eles. Passados 40 dias, os homens regressaram depois de terem observado a terra. Vieram ter com Moisés, Arão e toda a comunidade dos filhos de Israel ao deserto do Pará. Em Cádiz, fizeram-lhe então o seu relato a eles e a toda a comunidade, e mostraram-lhe os frutos da terra. Eis o que eles contaram: entramos no país ao qual nos enviaste, e de facto uma terra onde corre leite e mel, e aqui estão os seus frutos. Mas o povo que o habita é poderoso, as cidades são muito grandes e fortificadas, e até lá vimos descendentes de Anak. Os malecitas ocupam a região do Nebek, os ibitas e os judeus e os amores vivem na serra, e os cananeus habitam junto ao mar e à beira do Jordão. Caleb procurou acalmar o povo que começava a subir-se contra Moisés e disse: subamos e conquistemos aquele país, porque certamente sairemos vencedores. Mas os homens que tinham ido com ele disseram: não podemos avançar contra aquele povo, porque é mais forte do que nós. E começaram a dizer mal da terra que tinham ido observar, dizendo aos filhos de Israel: a terra que fomos observar é um país que devora os seus habitantes, e toda a gente que ali vimos são homens de grande estatura. Vimos lá os gigantes, os filhos de Anak, descendente de gigantes. Ao seu lado, nos parecíamos gafanhotos, e era assim que eles também nos olhavam. Então, toda a comunidade de Israel levantou a voz em altos brados, e o povo passou aquela noite a chorar. O Senhor falou a Moisés e Arão, dizendo: até quando esta comunidade perversa continuará a murmurar contra mim? Eu ouvi as murmurações dos filhos de Israel contra mim. Vai dizer-lhes, por minha vida, oráculo do Senhor: eu vos tratarei segundo as próprias palavras que pronunciastes aos meus ouvidos. Neste deserto cairão os cadáveres de todos vós que foste recenseados de 20 anos para cima e murmuraste contra mim. Vós observaste aquela terra durante 40 dias. A cada dia corresponderá um ano. Pois bem, durante 40 anos suportareis o peso das vossas faltas e sabereis quanto custa provocar a minha indignação. Fui eu
o Senhor que falei. E assim que tratarei esta comunidade perversa que se amanitou contra mim. Serão consumidos neste deserto e nele morrerão. Palavra do Senhor. Esprit de charité, piano de clé. Et brille dans la nuit, réchauffe et puis viens, il nous est promis, transforme nos Avant d'implorer sur vous la bénédiction de Dieu, je voudrais vous dire deux choses. La première, c'est que je vous admire et je prie pour vous depuis que je vous ai rencontré l'autre jour. De même que je prie pour ceux qui ont achevé leur mission et qui repartent chez eux. La deuxième, c'est que je voudrais vous partager une expérience que j'ai faite. Quand j'étais à Paris, des religieuses d'Angers m'ont demandé de passer un week-end avec elles pour que je leur demande de vivre parmi les pauvres d'Afrique. Je leur ai demandé, mais est-ce que vous avez demandé à des Africains? Elles m'ont dit non. Je leur ai dit, ça vous ennuie si j'en invite? Elles m'ont dit non. Et j'ai invité un couple de mes amis du Congo-Kinshasa. Je me souviens qu'à un moment donné, ce couple a dit à ses amis, vous savez, avant que vous n'arriviez, on ne savait pas que vous êtes pauvre. Vous allez découvrir combien sont riches celles et ceux auxquels vous êtes envoyés et combien ils vont vous envoyer. Ils ont besoin d'amitié et vous découvrirez que vous avez besoin de la leur. C'est ce que je vous souhaite.